Eu gosto muito de música, tudo à base de artes, então foi uma coisa que me encantou já desde pequena. Eu sempre gostei, ainda nem sequer conhecia tocar fardo, já era uma coisa lindíssima para mim. Eu gosto tanto de tocar fardo porque é onde eu tenho amigos e é onde eu me sinto bem. Tocar fardo tem zero negatividades para mim. É tudo calminho e como é que eu entrei? Bem, deixa-me explicar. Bem, uma vez, no final dos meus ensaios, o meu maestro, bem, que nessa altura não era o Rui, ele disse para eu ficar, para fazermos um pequeno vídeo. E ele mandou o vídeo à minha mãe e tentou convencer a minha mãe que eu entrasse no tocar fora. Eu também queria entrar. Bem, e acabou assim, a minha mãe deixou-me. E agora estamos aqui, já tipo há 3 anos. E é tudo. Eu entrei no Toca Refã no terceiro ano letivo e houve um momento que eu quis desistir porque eu ficava, eu como sou escredina, eu ficava com muitas dificuldades, mas a Maria, ela disse para eu nunca desistir disto porque eu tocava muito bem, como sou escredina, e tocava muito bem com as duas mãos, então eu segui. Eu comecei a gostar de Toca Refã porque comecei a ver pessoas a tocar bombo, caixa e tabela, e timbalão, e então eu queria experimentar para ver se eu gostava. Chegou e outras pessoas ajudavam-me a tocar bombo e caixa para aprender melhor a tocar. Eu entrei para tocar refai porque eu comecei na escola, eu gostei. Por isso, eu entrei, adaptei-me e fiz novos amigos. Isto é fantástico. Foi uma coisa que mudou a minha vida. Foi uma coisa especial para mim. Olá, eu sou o Rui Sado. No dia 16 de junho de 2013, estava um dia bonito, e eu fui até ao bar de Sousa e estava a ver um ensaio do Toca Refá. Pedi no intervalo ao Rui Júnior para me dar umas notas de bom para ver se conseguia tocar. Na segunda parte foi logo o meu primeiro ensaio. No início estava sempre com um olho no Top Stana e na Isabel Gemas e outro no Rui Júnior. A minha primeira atuação foi em setembro de 2013 e hoje o Toca Refá faz parte da minha vida. Meu nome é Rui Júnior. Juntos vamos garantir que o Toca Refá continua a ser um projeto de referência em Portugal. A sua contribuição é fundamental para manter este projeto vivo e continuar a proporcionar oportunidades educativas inclusivas por muitos mais anos. Faça parte desta causa. Ajude a preservar esta história bonita. Obrigado. Obrigada.